Gente, eu sei que vocês estavam esperando que eu saísse daqui de dentro, fala a verdade. Mas eu não sei fazer isso, não tá no YouTube tutorial. Inês, obrigado, tá? Depois eu te dou um dinheiro pro seu pastel de nata. Pode ir. Obrigado. Gente, Dia das Mulheres, salva de palmas pra ela, pra vocês, mulheres. Não, gente, para. Não, para, gente. Ô, coisa boa. E aí, gente, tudo bem? Como é que tá o Manel? Ó, Titonelly, e tu gastaste o dia todo naquela caixa para fazer isto? Não, eu não consegui descobrir como que eu ia sair. Aí já tinha pago ela, falei assim, ah, vai lá assim mesmo. Ó, Titonelly. Não, é sério, e aí eu queria falar, vou fazer um negócio diferente, queria fazer uma coisa clássica, né, que todo mágico faz. Ó, olha só, não sei, vocês já viram aquele número, gente, que o mágico mostra o lenço assim do lado do outro, põe na mão, já viu, Tocha, aparece um pombo? Não sei fazer. Mas eu achei um lenço ali e falei, ah, vai que dá certo, né, gente? Então, olha só. Eu não sei fazer, gente. Eu não sei fazer, eu tenho que tentar. É ou não é? Por que que eu tenho que tentar? O pessoal no YouTube viu meu vídeo no canal do Got Talent, aí falou assim, ah, comentaram lá. Esse mágico não tem habilidade com as cartas e tudo, eu vou mostrar que eu treinei. Por quê? Porque isso aqui é uma semifinal, eu não vim aqui pra fazer qualquer coisa, não. Eu vou mostrar. Ó, Manel, cartas. Impressionante. É sempre a mesma coisa nova isso, hein? Tu e as cartas, ó, Titonelly. O mágico com uma semana de treino. Assim. Um ano. Assim. 5 anos. Assim. Rafael Titonelly, não sei fazer, traga um baralho amarrado. É o baralho de crente. Tá amarrado, olha, ó. Porque pra mim é mais fácil. Entendeu? Tá rindo, né? Ô, gente, não, eu vim tão animado que eu falei, hoje eu vou ganhar um botão dourado. Mas, não, não faz mal, eu vim preparar de casa, menina. Olha aqui, ó. Eu trago o meu pra não ter problema. Porque era o meu sonho. Era o meu sonho, entendeu? Só que eu quero fazer um número hoje especial com as mulheres. Vocês dois me dão licença. Tá? Fazer com as mulheres, porque a mulher tem sexto sentido. Não, vermelho não, misericórdia, para com isso, pai. Para com isso, nem brinca com isso. Ó, as mulheres são intuitivas, tem sempre um sexto sentido que o homem não tem. Então, o que que eu vou fazer? Nós vamos construir um número juntos. Por quê? Eu trouxe umas coisas aqui. Eu trouxe aqui, Cuca, eu vou deixar contigo esse baralho. Por quê? Porque eu sonhei com isso tudo aqui hoje e eu virei uma carta ao contrário pra testar a intuição da mulherada bonita aqui. Amém, gente? Amém que fala. Amém? Amém. Abra a mão. Coloca aqui na sua mão, fica aí quietinho, tá bom? Olha só, eu vou fazer o seguinte, vou jogar uma bolinha de papel, quem pegar, se não for mulher, não pode, ah, me sentir mulher, não. Joga pra mulher mais próxima do lado, tá bem? Vamos lá, jogar assim, ó, sem ver. Eita, não é briga não, tá, gente? Pelo amor de Deus. Ali, tudo bem? Como é que é seu nome, querida? Como? Sofia. Sofia. Nome bonito. Fala pra mim, os naipes do baralho são copas, paus, ouros e espadas. Fala um naipe. Amém. Deus abençoe, né, gente? Amém. Então, olha só, eu trouxe aqui... Cadê as minhas coisas aqui? Deus abençoe. É muita coisa que eu trouxe aqui. Vocês vão ficar chocados. Deixa eu jogar uma bolinha pro lado de cá pra não ficar com ciúme, não criar aquela... Ah, fiquei com ciúme. Vou jogar pra cá... Aqui, ó. Pegou na tia ali, ó. Tudo bem? A menininha. Como é que é seu nome? Bárbara. Marta. Marta, tá melhor que eu não tô ouvindo bem. Amém, amém. É isso aí. Fala pra mim o seguinte. Ó, das cartas de... Aqui a Sofia falou o quê? Espadas? Espadas nós temos. As, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e rei. Fala uma carta. Dama? Não, oh, meu Deus. Isso é indireto, né, gente? Não tem condição. Vamos jogar um pro lado de cá agora aqui. Aqui, ó, pra cá. Aqui, ó. Aê! Esse rapaz não é mulher, não. Aí, ó. É do lado, é. Tudo bem? Como é que é seu nome? Marta! Marta, fala pra mim. Virada pra cima ou pra baixo? Pra baixo, então, Cuca. Se a mulherada aqui tá com o sexto sentido em dia, porque hoje é dia da mulher, a energia tem que estar fluindo aqui, né? Tem que ter uma carta virada pra baixo aqui, tem que ser qual, senhoras e senhores? Dama de espadas. Sete de copas. Sete de copas, né, gente? Vocês estão enxergando errado. Dama de espadas? Olha só, vou fazer assim, ó, em câmera lenta. Prestem atenção. Em câmera lenta. Pra todo mundo ver aqui, ó. Dama de copas.
Meu Deus. Ô, oh, gente, tanta carta melhor pra poder falar. Pega aqui. Faz um suspense, faz um suspense. Senhoras e senhores, Dia da Mulher, e a carta é... Muito suspense, pode mostrar. Dama de espada, senhoras e senhores! Mas calma, calma, calma! Para de aplaudir! Não, para! Quem pegou a bolinha de papel? Sofia, vem cá. É Marta? Magda, vem cá também. E a... Marta. É isso, Marta. Vem cá, Marta. Salve de palmas para essas mulheres. Ah. Tudo bem? Fica aqui do meu lado. Isso, fica aqui. Vem aqui, tudo bem? Fica aqui do lado dela. A outra veio com uma certa facilidade, né? Muita gente para passar. Fica aqui do meu lado. Gente, por que eu chamei elas aqui? Porque lembra que eu falei que a intuição é um negócio impressionante, que a gente tem que ver se a mulher tem? Eu joguei 3 bolinhas de papel, mas eu fiz uma outra previsão, porque senão só isso aqui não valeria o meu botão dourado não, Manel. Valeria não. Abra as bolinhas de papel e mostra pra gente o que tá escrito. Tem que chegar pelo menos o mais próximo disso, gente. Mostra pra todo mundo, senhoras e senhores, dama de espadas! Ah, peraí. Muito obrigado, senhoras e senhores, vocês foram incríveis! Obrigado! Pode levar de lembrança! Obrigado! Obrigado! Vocês foram incríveis!